A Rádio Senado FM passa a apresentar Autores e Livros. Com vocês, a escritora Margarida Patriota. A Rádio Senado tem o prazer de apresentar o programa especial Bandeira Manuel Nacional, sobre a vida e a obra do poeta brasileiro Manuel Bandeira. Salve, lindo pendão da esperança, salve, símbolo augusto da paz, tua nobre presença, lembrança, a grandeza da pátria nos traz. Lindo, augusto, grande. As palavras do hino à bandeira não parecem caber à imagem de Bandeira, poeta. Manuel Bandeira. Míope, dentuço, comum, menor, quem sabe até traidor da pátria, por tanto querer ir a Passárgada. Passárgada? Que é isso? Um outro país? Uma outra pátria? Onde é que fica? Bem, mas deixemos isso para depois. Míope e dentuço, então era o Bandeira. Quem diz é o próprio Manuel Carneiro de Souza Bandeira Filho. Ouçam só. Sempre me acharam muito parecido com minha mãe. Só no nariz diferíamos. A semelhança estava sobretudo nos olhos e na boca. Saí míope como ela. Dentuço como ela. Há dentuços simpáticos e dentuços antipáticos. Muito tenho meditado sobre esse problema da antipatia de certos dentuços. Creio ter aprendido com minha mãe que o dentuço deve ser rasgado para não se tornar antipático. O dentuço que não ri para que não se perceba que ele é dentuço está perdido. Aliás, de modo geral, a boca amável é a boca em que se vê claro. Era o caso de minha mãe. Tinha o coração, já não digo na boca, mas nos dentes. E estes eram fortes e brancos, alegres, sem recalque. Anunciavam-na. Moralmente, julgo ser muito diferente dela, mas fisicamente, sinto-me 100% dela. E digo, sinto-a dentro de mim, atrás dos meus dentes e dos meus olhos. Moralmente, sou mais de meu pai e alguma coisa de meu avô pai de minha mãe. Sinto meu avô materno nos meus cabelos, sinto-o em certos meus movimentos de cordura. Naturalmente, estas coisas me vieram através de minha mãe. Minha mãe transmitiu-me traços de meu avô, que, no entanto, não estavam nela. Que grande mistério que é a vida! Minha mãe era espontânea, sabia o que queria, não era nada tímida. Ótimas qualidades que não herdei. Então, míope e dentuço, Manuel Bandeira o foi fora de dúvida. Porém, comum e menor. A respeito de suas origens, faz questão de dizer que foi comumente sólida e boa. Sou bem nascido. Menino fui, como os demais, feliz. Rosa, debaixo de uma sacada, o cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. Esse negócio de poeta feliz, em geral, não dava bom samba. Hoje até pode dar. Mas ele sustenta que foi feliz como toda criança. Não neguemos. Manuel, que ainda não era Manuel Bandeira, ou Bandeira, que é para nós, nasceu em Recife, na Rua da Ventura, em 1886, 14 anos antes do século XX. No começo do século passado, Recife era ainda uma cidade provinciana. Pelas ruas centrais, circulavam os primeiros bondes elétricos. Os homens tinham o hábito de sair à rua de terno, gravata e chapéu. As mulheres raramente saíam. Mas quando faziam, era a moda europeia do século XIX, arrastando os longos vestidos, já que as novidades da Europa demoravam a chegar por aquelas bandas. Não havia ainda automóveis e conversava-se em cadeiras, nas calçadas. Este Recife sem arranha-céus, sem arrais e com arroz, com muito arroz de água e sal, não houve um dia em que não o sentisse dentro de mim, nos ossos, nos olhos, nos ouvidos, no sangue, na carne. Recife. Não a Veneza americana, não a Mauritstad dos armadores das Índias Ocidentais,
Não o Recife dos mascates, nem mesmo o Recife que aprendi a amar depois, Recife das Revoluções Libertárias, mas o Recife sem história nem literatura. Recife sem mais nada. Recife da minha infância. A Rua da União, onde eu brincava de chicote queimado e partia as vidraças da casa de Dona Ninha Viegas. Totônio Rodrigues era muito velho e botava o pincelê na ponta do nariz. Depois do jantar, as famílias tomavam a calçada com cadeiras, mexericos, namoros, risadas. A gente brincava no meio da rua. Os meninos gritavam, Coelho, sai! Não sei! À distância, as vozes macias das meninas politonavam. O cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. Dessas rosas, muita rosa terá morrido em Botão. De repente, nos longes da noite, um sino. Uma pessoa grande dizia, fogo em Santo Antônio! Outro contrariava, São José! Totônio Rodrigues achava sempre que era São José. Os homens punham o chapéu, saíam fumando. E eu tinha raiva de ser menino, porque não podia ir ver fogo. Rua da União. Como eram lindos os nomes das ruas da minha infância. Rua do Sol. Tenho medo que hoje se chame de Doutor Fulano de Tal. Atrás de casa ficava a Rua da Saudade, onde se ia fumar escondido. Do lado de lá era o cais da Rua da Aurora, onde se ia pescar escondido. Capiberibe. Capibaribe. Lá longe, o sertãozinho de Caxangá. Banheiros de palha. Um dia, eu vi uma moça nuinha no banho. Fiquei parado, o coração batendo. Ela se riu. Foi o meu primeiro alumbramento. Cheia. As cheias. Barro, boi morto, árvores, destroços, redemoinho sumiu. E nos pregões da ponte do trem de ferro, os caboclos destemidos em jangadas de bananeiras. Novenas, cavalhadas. Eu me deitei no colo da menina e ela começou a passar a mão nos meus cabelos. Capiberibe, Capibaribe, Rua da União, onde todas as tardes passava a preta das bananas com um xale vistoso de pano da costa. E o vendedor de roletes de cana, o de amendoim que se chamava Midubim e não era torrado, era cozido. Me lembro de todos os pregões. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Foi há muito tempo. A vida não me chegava pelos jornais nem pelos livros. Vinha da boca do povo, na língua errada do povo, língua certa do povo, porque ele é que fala gostoso o português do Brasil. Ao passo que nós, o que fazemos é macaquear a sintaxe lusíada. A vida com uma porção de coisas que eu não entendia bem. Terras que não sabia onde ficavam. Recife. Rua da União, a casa de meu avô. O cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. Nunca pensei que ela acabasse. Tudo lá parecia impregnado de eternidade. Recife morto. Recife bom. Recife brasileiro. Como a casa do meu avô. Menino comum, de brincar de chicote queimado e quebrar vidraças, Manuel acompanhou a família quando esta se transferiu para o Rio de Janeiro. Estudou no Pedro II, aquele colégio famoso. Fez alguns versos, como todos ou muitos fazem, e terminou os estudos secundários. Depois, matriculou-se na Escola Politécnica em São Paulo, decidido a ser arquiteto. Entretanto, seus planos profissionais não iriam longe. Ao fim de um ano, contava então 18 de idade, contraiu o vírus da tuberculose, doença então fatal, mas de comum ocorrência. O ano era 1904, quando em nosso país houve uma revolta popular contra a vacina obrigatória. A respeito dessa época, conta Bandeira. A história de minha adolescência é a história de minha doença. Adoeci aos 18 anos, quando estava fazendo o curso de engenheiro arquiteto da Escola Politécnica de São Paulo. A moléstia não me chegou sorrateiramente, como costuma fazer, com um emagrecimento, febrinha, um pouco de tosse. Não. Caiu sobre mim de supetão e com toda a violência, como uma machadada de burcutu. Durante meses, fiquei entre a vida e a morte.
tive de abandonar para sempre os estudos. Como consegui, com os anos, levantar-me desse abismo de padecimentos e tristezas, é coisa que me parece a mim e aos que me conheceram então um verdadeiro milagre. Aos 31 anos, ao editar meu primeiro livro de versos, A Cinza das Horas, era praticamente um inválido. Publicando-o, não tinha de todo a intenção de iniciar uma carreira literária. Aquilo era antes o meu testamento, o testamento de minha adolescência. Mas os estímulos que recebi fizeram-me persistir nessa atividade poética que eu exercia mais como um simples desabafo dos meus desgostos íntimos, da minha forçada ociosidade. Hoje, vivo admirado de ver que essa minha obra de poeta menor, de poeta rigorosamente menor, tenha podido suscitar tantas simpatias. Conto essas coisas porque a minha dura experiência implica uma lição de otimismo e confiança. Ninguém desanime por grande que seja a pedra do caminho. A do meu parecia intransponível. No entanto, salteia. Milagre? Pois então isso prova que ainda há milagres. Milagres à parte? Repararam como ao nos falar de seus padecimentos, deu bandeira, uma tremenda bandeira de poeta menor? De poeta, como ele frisou? Rigorosamente menor. Pois saibam que esta não foi a única ocasião em que se qualificou assim. Pois num trecho do poema que intitulou Testamento, também dirá: criou-me desde eu menino para arquiteto, meu pai. Foi-se um dia à saúde. Fiz-me arquiteto? Não pude. Sou o poeta menor. Perdoai. Perdoar bandeira por ser um poeta menor? Perdoar bandeira por ser um poeta menor. Confesso que o pedido me embaralha. Por um lado, não sei se entendo o teor do pecado de que se culpa. Portanto, não sei se o perdoo ou não. Por outro lado, me pergunto se o perdão buscado não encerra a pitada de falsa modéstia. E ainda, por outro, não posso descartar a possibilidade de bandeira ter sido injusto consigo próprio. Não sei. Balanço entre a indignação, a curiosidade e o respeito. Não há nada pior do que um poeta ruim. Afinal, sou o poeta menor. Perdoai. Meu Deus, já não basta de impunidade neste país? Sou o poeta menor. Perdoai. Que história é essa de devo, não nego, pagarei quando puder? Sou o poeta menor. Perdoai. Se não soube fazer poemas que fizesse tamancos, ora essa. Sou o poeta menor. Perdoai. Mas enfim, menor por quê? Sou o poeta menor. Perdoai. Talvez a questão seja a de reconhecer a origem de seus temas diletos, o diapasão de sua voz, os tons e as cores de sua arte. Qualquer que seja a resposta, a questão merece ser examinada. A poesia, no começo do século XX, não saía à rua com qualquer roupa. Era preciso que saísse rimada, estrofada, paramentada de plumas e paetês. Grande poeta era aquele que vestia seu poema como Joãozinho 30 veste um destaque na Viradouro. Veio bandeira e, num modo aparentemente menor, não rimou, não estrofou e nem metrificou ao escrever seus poemas. Farto da poesia comedida e comportada, cheia de manifestações de apreço ao senhor diretor e com a mania de só usar vestido de baile, defendeu a poesia disparatada, tortuosa, zigue-zagueante, libertina e irresponsável dos loucos e bêbedos. Não contou sequer o número das sílabas quando publicou Libertinagem em 1930. Era novo. Mas vejam aí que o público gostou. Tanto o público comum, quanto o do estudioso e o do especialista. E a partir de Libertinagem, muito longe de se firmar como poeta menor, Bandeira passou a ser considerado como um dos grandes poetas do verso livre em português. Deixava de ser Manuel e era Bandeira, ou Manuel Bandeira. Poeta de grande liberdade, deu-se a liberdade de não cantar coisas grandes, como o gigante Adamastor, o grande sertão, o grande mundo, o vasto mundo, ou os elefantes, mas sim de expressar a grande ternura que sentia pelos passarinhos mortos. E pelas pequeninas aranhas, coisas miúdas e pequenas, para não dizer que às vezes tidas como insignificantes. E creio, não foi poeta menor quando assim se expressou.
minha grande ternura pelos passarinhos mortos, pelas pequeninas aranhas. Minha grande ternura pelas mulheres que foram meninas bonitas e ficaram mulheres feias. Pelas mulheres que foram desejáveis e deixaram de o ser. Pelas mulheres que me amaram e que não pude amar. Minha grande ternura pelos poemas que não consegui realizar. Minha grande ternura pelas amadas que envelheceram sem maldade. Minha grande ternura pelas gotas de orvalho que são o único enfeite de um túmulo. Por um nada, afeiçoava-se Bandeira a objetos de nada, como sua estatuazinha de gesso. Esta minha estatuazinha de gesso, quando nova, o gesso muito branco, as linhas muito puras, mal sugeria imagem de vida, embora a figura chorasse. Há muitos anos tenho-a comigo. O tempo envelheceu-a, carcomeu-a, manchou-a de pátina amarelo suja. Os meus olhos, de tanto a olharem, impregnaram-na da minha humanidade irônica de tísico. Um dia, mão estúpida, inadvertidamente, a derrubou e partiu. Então ajoelhei com raiva, recolhi aqueles tristes fragmentos, recompus a figurinha que chorava. E o tempo sobre as feridas escureceu ainda mais o sujo mordente da pátina. Hoje, esse gessozinho comercial é tocante e vive, e me faz agora refletir que só é verdadeiramente vivo o que já sofreu. Estatuazinha, gessozinho. Notou o escritor modernista Mário de Andrade que na poesia de Bandeira a ternura se trai quase sempre pelo diminutivo. Esse tão brasileiro diminutivo. Bandeira reconhece em si este traço e o explica. Creio que isso me veio dos diminutivos que minha mãe, depois que adoeci, punha em tudo que era para mim. O leitinho do neném, a camisinha do neném, porque ela me chamava assim mesmo depois de eu marmanjo. Enquanto ela viveu, foi o nome que tive em casa. Ela não podia acostumar-se com outro. Só depois que ela morreu é que passei a exigir que me chamassem duramente Manuel. Ah, agora entendo sua oração à Terezinha do Menino Jesus. Perdi o jeito de sofrer, ora essa. Não sinto mais aquele gosto cabotino da tristeza. Quero alegria. Me dá alegria, Santa Teresa. Santa Teresa, não. Terezinha. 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 Terezinha do Menino Jesus. Santa Teresa, não. É Terezinha. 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 Terezinha do Menino Jesus. Me dá alegria. Me dá a força de acreditar de novo no pelo sinal da Santa Cruz. Me dá alegria. Me dá alegria, Santa Teresa. Santa Teresa, não. Terezinha, Terezinha do Menino Jesus. Santa Teresa, não. Terezinha, Terezinha do Menino Jesus. Entendo melhor os versos de Natal do homem feito, que mal curado da tuberculose, viverá 82 anos. E se porventura vivesse outro tanto, diria ainda: espelho, amigo verdadeiro, tu refletes as minhas rugas, os meus cabelos brancos, os meus olhos míopes e cansados. Espelho, amigo verdadeiro, mestre do realismo exato e minucioso, obrigado, obrigado. Mas se fosses mágico, penetrarias até o fundo do homem triste, descobririas o menino que sustenta esse homem, o menino que não quer morrer, que não morrerá senão comigo, o menino que todos os anos, na véspera do Natal, pensa ainda em pôr os seus chinelinhos atrás da porta. A poesia de Bandeira é como um desses sapatos macios, acalcanhados, de se usar em casa. E quem não quer um sapato velho ou um pijama antigo? Não combina com traje a rigor, e sim com trajes menores. Trajes de casa, do dia a dia, da intimidade, do repouso. Não do desleixo e do descaso, entenda-se, pois nunca se empenhou em baratear a matéria poética. O que quis e o que fez foi revelar a poesia palpável e tocante que existe no prosaico e no corriqueiro. Confessa que foi com o pai que se embebeu da ideia de que a poesia está em tudo, tanto nos amores como nos chinelos, tanto nas coisas lógicas como nas disparatadas, em receitas de cozinha, em bulas médicas, em anúncios publicitários, na embalagem de sabonetes. Aqueles sabonetes de seu tempo, da marca Araxá.
As três mulheres do sabonete de Araxá me invocam, me buleversam, me hipnotizam. Oh, as três mulheres do sabonete de Araxá, às 16h. O meu reino, pelas três mulheres do sabonete de Araxá. Que outros, não eu, a pedra cortem para brutais vos adorarem, ó brancaranas azedas, mulatas, cor da lua, vem saindo cor de prata, ou celestes africanas. Que eu vivo, padeço e morro, só pelas três mulheres do sabonete Araxá. São amigas, são irmãs, são amantes as três mulheres do sabonete Araxá? São prostitutas, são declamadoras, são acrobatas? São as três Marias? Meu Deus, serão as três Marias? A mais nua é doirada borboleta. Se a segunda se casasse, eu ficava safado da vida. Dava para beber e nunca mais telefonava. Mas se a terceira morresse, ou então nunca mais a minha vida teria sido um festim. Se me perguntassem... Queres ser estrela? Queres ser rei? Queres uma ilha no Pacífico? Um bangalô em Copacabana? Eu responderia, não quero nada disso, tetrarca. Eu só quero as três mulheres do sabonete Araxá. O meu reino pelas três mulheres do sabonete Araxá. A poesia de Bandeira se inscreve nessa linha sutil que separa a frase feita, pré-moldada na linguagem do cotidiano, da frase feita remoldada pelo olhar não cotidiano da poesia. Por onde o pão nosso de cada dia, por exemplo, vira trem. Café com pão. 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 Vixe Maria, que foi isso, maquinista? Agora sim, café com pão. Agora sim, voa, fumaça, corre cerca. Esse é foguista. Bota fogo na fornalha que eu preciso. Muita força, muita força, muita força. Oh. Foge bicho, foge povo, passa ponte, passa poste, passa pasto, passa boi, passa boiada, passa galho de engazeira debruçada no riacho. Que vontade de cantar. Quando me prenderam no canaviar, cada pé de cana era um oficial. Menina bonita do vestido verde, me dá tua boca pra matar minha sede. Vou-me embora, vou-me embora, não gosto daqui, nasci no sertão, sou de Oricuri. Vou depressa, vou correndo, vou na toda que só levo pouca gente, pouca gente, pouca gente, pouca gente, pouca gente, pouca gente. O ritmo dissoluto desse olhar que reinventa o real comum e mastigado prende e surpreende na simplicidade inesperada de um badalar de sinos. Sino de Belém, sino da paixão. Sino de Belém, sino da paixão. Sino do bom fim, sino do bom fim. Sino de Belém, pelos que ainda vêm. Sino de Belém, bate bem, bem, bem. Sino da paixão, pelos que lá vão. Sino da paixão, bate bom, bom, bom. Sino do bom fim, por quem chora assim? Sino de Belém, que graça ele tem. Sino de Belém, bate bem, bem, bem. Sino da paixão, pela minha irmã. Sino da paixão, pela minha mãe. Sino do bom fim, que vai ser de mim? Sino de Belém, como soa bem. Sino de Belém, bate bem, bem, bem. Sino da paixão, por meu pai? Não, não. Sino da paixão, bate bom, bom, bom. Sino do bom fim, baterás por mim. Sino de Belém, sino da paixão. Sino da paixão, pelo meu irmão. Sino da paixão, sino do bom fim. Sino do bom fim, ai de mim, por mim. Sino de Belém, que graça ele tem. Que brilho verbal em tão poucas palavras. Que surpresa para o ouvido em sons batidos. Todos os dias, a poesia reponta onde menos se espera. Numa notícia policial dos jornais, numa tabuleta de fábrica, num nome de hotel da Rua Floriano, nos anúncios da Casa Matias. E também nas circunstâncias leves e miúdas, ingratas e ridículas, da busca de um pouco de carinho. Como se vê nessa trova? Atirei um limão doce na janela de meu bem. Quando as mulheres não amam, que sono as mulheres têm. E neste rondó do efeito? Olhei para ela com toda a força. Disse que ela era boa, que ela era gostosa, que ela era bonita para burro. Não fez efeito. Virei pirata. Dei em cima dela de todas as maneiras. Utilizei o bonde, o automóvel, o passeio a pé. Falei de macumba, ofereci pó. À toa, não fez efeito.
Então, banquei o sentimental. Fiquei com olheiras, ajoelhei, chorei, me rasguei todo, fiz versinhos, cantei as modinhas mais tristes do repertório do Nozinho. Escrevi cartinhas e, para acertar a mão, li Elvira, a Morta Virgem, romance primoroso e por tal forma comovente que ninguém pode lê-lo sem derramar copiosas lágrimas. Perdi meu tempo. Não fez efeito. Meu Deus, que mulher durinha! Foi um buraco na minha vida. Mas eu mato ela na cabeça. Vou lhe mandar uma caixinha de minorativas, pastilhas purgativas. É impossível que não faça efeito. E por falar na busca da felicidade e de um lugar ao sol, onde tudo seja paz, luxo e beleza, a primeira vez que Bandeira viu a palavra Passárgada, lá vem aquela palavra suspeita de ser a outra pátria do poeta, foi aos 16 anos, num autor grego. Desde então, este nome representou para ele o local imaginário da realização dos sonhos, da vida inteira que poderia ter sido e que não foi. Mundo ideal do amor, da alegria, do jazz band e dos tangos argentinos. E a partir daí, enquanto viveu, morre não morre, até 1968, sempre que viu a luz de Passárgada acenando ao longe, nunca hesitou em dizer: vou-me embora para Passárgada. Lá sou amigo do rei. Lá tenho a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Passárgada. Vou-me embora para Passárgada. Aqui eu não sou feliz. Lá a existência é uma aventura, de tal modo inconsequente que Joana, a louca de Espanha, rainha e falsa demente, venha a ser contraparente da nora que nunca tive. E como farei ginástica? Andarei de bicicleta, montarei em burro brabo, subirei no pau de sebo, tomarei banhos de mar. E quando estiver cansado, deito na beira do rio, mando chamar a mãe d'água para me contar as histórias que, no tempo de um menino, Rosa vinha me contar. Vou-me embora para Passárgada. Em Passárgada tem tudo, é outra civilização. Tem um progresso seguro de impedir a concepção, tem telefone automático, tem alcaloide à vontade, tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste, mas triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero, na cama que escolherei. Vou-me embora para Passárgada. Salve, lindo pendão da esperança. Onde está Manuel Bandeira? Foi-se embora para Passárgada e nos deixou os seus poemas. Salve, símbolo Augusto da paz. Deixou-nos versos na língua errada do povo, na língua certa do povo, porque o povo é que fala gostoso o português do Brasil. Tua nobre presença, lembrança. Vou-me embora para Passárgada. A grandeza da pátria nos traz. Percebe o afeto que se serve. Sim. Acho que o poeta menor, Manuel Bandeira, acabou tendo algo de grandeza da pátria. E de Bandeira, Manuel, nacional. Da amada terra do Brasil. Acabamos de ouvir o programa especial Bandeira Manuel Nacional, uma apresentação da vida e da obra do poeta brasileiro Manuel Bandeira, com a participação de Ana Luz de Matos e com João Marques na voz do poeta Manuel Bandeira.